substituir aquele lá, mano. Mas é, eu peguei assim, faz o essa aí, entendeu? É. Na introdução lá que você quer fazer. A introdução que você quer fazer lá, aquele. Bom, falar sobre o Jazz Cobb, eu falo com muita alegria que esse projeto nasceu de uma ideia que aconteceu na década de 40, a junção do Zimbo Trio com o Jacob do Bandolim. E eu fiquei sabendo, conversando com a Milton esses dias, que foi o último show do Jacob do Bandolim, foi essa apresentação junto com o Zimbo Trio. Isso nos inspirou muito em criar esse projeto Jazz Cobb do Bandolim, onde nós circulamos por 8 cidades maravilhosas, muitas praças, nós tocamos todas essas cidades em praças. Maravilhoso, porque nós conseguimos reunir nessas praças grandes músicos, pessoas de mais idade, pessoas jovens, crianças, e foi muito bonito porque todas as cidades que nós passamos, nós tivemos músicos dando canja. Então as cidades foram escolhidas por mim e pelo meu amigo Celso Zonta com muito carinho, já pensando em ser cidades e nessas cidades já cultivar o choro. Quando o Paulo Maia me apresentou a ideia do Jazz Cobb do Bandolim, eu já de antemão eu percebi que seria um grande sucesso e seria um projeto de grande importância para a cultura do interior do estado de São Paulo. Nós escolhemos cidades no entorno da região de Bauru. Esse projeto nós tivemos o carinho de montar um grupo que tem uma afinidade musical grande. Por exemplo, representando o Zimbo Trio, o Paulo Maia Trio, meu grupo que eu tenho há mais de 10 anos, e representando o Jacob do Bandolim, que é um dos maiores compositores de choro, o mais jazzístico de todos, eu convidei nada mais nada menos que Carrapicho Rangel, que é um dos maiores bandolinistas do mundo. Eu acho que esse projeto tem uma importância tão grande porque ele resgata o jazz com o choro, falando do Jacó, que foi um dos maiores bandolinistas do mundo, vamos dizer assim, pela sua maneira de tocar, pelo seu repertório, pelo swing que tem.
E eu estou tendo essa responsabilidade de representar o Jacó do Bandolim com esse trio do Paulo Maia. Foi assim que aconteceu. Praça lotada, intercâmbio com os músicos e trazendo um gênero muito importante para a da história da música brasileira, que é o chorinho, com arranjos mais modernos do Paulo Maia no estilo do jazz, e foi um grande sucesso. É interessante porque todo mundo tem acesso a essa cultura, né? Porque é feito nas praças. Então isso faz com que a galera se reúna para ouvir música boa. Eu creio que com isso nós cumprimos o objetivo de interiorização da cultura, trazer coisas novas de boa qualidade cultural para o interior paulista. Estou muito feliz por estar representando esse ícone do bandolim. Muito obrigado, Paulinho, pelo convite. E vamos levar nossa música para frente. Prazer estar com nessa turnê, né? Foram 6 meses e 8 shows pelo interior paulista. E vida longa ao Choro, agora patrimônio cultural. Vida longa ao Jazz, vida longa a Jacob do Bandolim. E é isso, vamos em frente.